simbora. Seja amor como se não houvesse amanhã. Aquele amor quando passa, você perde o medo da morte. E quem foi que disse que não existe amanhã? E se esse amor ainda tá lá? Ai, você é um cara de sorte, hein? Nem sempre a gente escolhe o caminho certo. Não consegue ou não tá esperto? Olá, quero desde já dar-vos as boas-vindas. Eu sou o Helder Conduto e ao meu lado está o David Carvalho. Saída no jogo. Pode chutar, pode marcar. Silva. Kun Agüero. Interceptou aquela bola com um grande sentido posicional e leitura de jogo. André Martins. O adversário nem o deixa respirar. Passa a bola ao guarda-redes. Cabeceia para a frente para um colega. Adriano Silva. Pode marcar. Bom corte, limpinho. É perigoso. Olha o City. Este jogador leva a equipa de Manchester para o ataque. Tenta a sua sorte. Adriano Silva. Consegue ficar com a bola na aula. O cruzamento foi mal feito, a bola foi parar ao adversário. É pontapé de canto para o Manchester City. Yaya Touré! Nem deu para fazer cócegas ao guarda-redes, mas o que é isto? Talvez não tenha tão boas oportunidades nesta partida. Este jogador tinha boas condições para poder concretizar, mas olha, falhou. Jesus Navas. Sérgio Agüero. Sua zona defensiva, recupera a bola e sacode a pressão do adversário. Bem, este jogador nem teve que suar muito para ficar com a bola. O passo foi fraquinho. Tecnicamente não há nada a dizer. Apitou bem e agora vamos lá ver se vai estar bem disciplinarmente. Olha, olha o que é que ele vai fazer. Sérgio Agüero. Consegue recuperar a posse de bola no meio-campo. Pode marcar. Muito bem, este homem estava bem colocado e aproveitou um mau passe.
ajudado no meio campo. E algo duro, mas eles mantiveram alguma pressão e conseguiram chegar à vantagem. André Martins. Cuidado, daqui pode haver perigo. Que belo lance! Pode marcar! O árbitro considera falta, apita e aponta para livre contra a equipa do Manchester City. E o melhor goleador da equipa vê amarelo. Se o árbitro tiver tolerância zero, mais um lance destes, e ele vai marcar gol, sabes para onde? Para a cabine. A bola ultrapassa a linha de cabeceira e é canto para o Sporting. Apita o árbitro para o intervalo e há um gol a separar as duas equipas. 1-0 no marcador. Começa o segundo tempo da partida e o Manchester City está na frente do marcador. Ele perde a bola. André Martins. Wilson Eduardo. Aqui está uma jogada ameaçadora. Leva a bola para a grande área. André Martins. Está lá dentro. Volta tudo à estaca zero. Esta equipa era teoricamente mais fraca, mas consegue responder à letra. É de facto um exemplo de que no futebol o favoritismo discute-se em campo. Fantástico golpe de cabeça. Certeiro para o fundo da baliza. Dá espaço e agora cruza. A bola transpõe a linha de fundo. É pontapé de baliza. Empurra a sua equipa para o ataque. O defesa vai à bola de carrinho, mas este craque ultrapassa-o com este salto notável que evitou o adversário e levou-o de novo ao encontro da bola. Stevan Jovetic. Sérgio Agüero. Kun Agüero tenta manter a posse de bola. Está a ser bastante pressionado. Adriano Silva. André Martins. Entra de carrinho. Kun Agüero. André Carrilho. Pode marcar. Ótimo desarme. Atenção, é penalti a favor do Sporting. Aqui está aquela entrada de carrinho descontrolada. É falta. O árbitro não tinha grandes alternativas. Tinha que apitar. O treinador faz uma substituição. Está lá dentro. Mostra que reage bem nestes momentos de ansiedade este jogador. Moragano frente a frente com o guarda-redes. Quando muitos tremem para marcar um penalti, ele não falhou. Ele partiu para a bola muito confiante de que conseguia bater o guarda-redes. Wilson Eduardo. Excelente! Pode marcar! Consegue ficar com a bola. Bom corte. A bola tabulou neste jogador e saiu. Substituições, uma para cada lado. Belo corte, limpinho, para o ataque contrário. A defesa está atenta.
Wilson Eduardo. James Milner. Álvaro Negredo. O passo longo e por alto vai para Kun Agüero. Atenção, rouba a bola e pode iniciar uma jogada de perigo. Pode marcar. Remata a baliza. Defende, mas não agarra. Deixou escapar a bola. Continua a haver grande equilíbrio entre estas equipas e estes últimos instantes prometem ser de grande intensidade. Um corte para ficar com a bola no flanco. Álvaro Negredo. Kun Agüero. Está sozinho. Apia. Está no fundo das redes. Um gol caindo o pano e parece que afinal ainda não eram favas contadas, não senhor. Uf, custou, mas conseguiram. Demoraram muito, mas conseguiram a igualdade. Nunca... Estamos cada vez mais perto do final da partida, mas também estamos a assistir a um jogo que vai deixar muitas saudades. Está muito equilibrado. Consegue travar o ataque do adversário. Grande sentido posicional. Pode marcar. Pode chutar. Pode marcar. Chegamos ao final dos 90 minutos com uma igualdade no marcador. Vamos ter uma substituição. O treinador tenta fazer algo para ganhar vantagem no marcador. André Martins. Kun Agüero tenta manter a posse de bola, está a ser bastante pressionado. James Milner. Pode ser agora, se marcarem está tudo acabado. Jesus Navas. Kun Agüero. Chuta a baliza. A bola esbarrou na defesa. Álvaro Negredo. Excelente desarme. Este defesa é um descanso para os colegas. Resolve tudo. Olha o livre a favor do Sporting. Ato livre rapidamente. Uma substituição, tenta encontrar uma forma de quebrar o empate. Oh, cortou. Jesus Navas. Samir Nasri. Rinaldo. Pode marcar. A sua sorte. Este canto pode valer ouro. Atenção ao canto. O jogo já vai longo e pode decidir-se com a regra do gol de ouro. Autoritário ganha nas alturas. Impecável. Remata a baliza. Excelente desarme. Pontapé livre para o Sporting. Livra-se ao lado e ele tem muita sorte em não ver o segundo cartão amarelo. Eu julgo até que o árbitro foi condescendente. Aproxima-se da baliza. E o guarda-redes ganha o duelo. O atacante demorou muito tempo. Esteve bem, esperou pelo momento exato
e saiu para agarrar a bola. É de facto uma grande defesa que impediu que a equipa adversária se adiantasse no marcador. Continua, pois, tudo na mesma neste encontro. Comentários, David Carvalho. Ninguém esperava que esta equipa, teoricamente... Até à próxima.